Eu andava pelo nada que eu quero, sempre sei grande. Olá, meus amores, tudo bom com vocês? Espero que sim, que estejam todos aí na santa, né, maravilhosa paz do Senhor. Está começando aí mais um vídeo aqui pro canal. E antes de eu começar contando aí uma novidade que eu venho escondendo para vocês, porque a vida é assim, né? A gente não pode falar tudo. Eu quero convidar vocês a estar se inscrevendo. Vocês que é novo aqui no canal, a estar se inscrevendo aqui no canal. Ative aí o sininho para vocês receberem as notificações do conteúdo que eu posto aqui, pessoal. E não se esqueça, você que já é inscrito aqui do canal, você que acabou de se inscrever, e deixar um maravilhoso like. O like é muito importante. Vocês também vai estar me ajudando se vocês compartilharem os meus conteúdos. Comentem, nem que seja um emoji. E sejam todos aí muito bem-vindos a mais um vídeo aqui do canal. It's my life. It's my life. Olha eu com essa cara que é chatada, né? De sempre, né? Mas o óculos dá um chancinho, né? Dá uma disfarçada aqui, ainda nem olha, não dá, gente. Fala a verdade. Nem escovei dente ainda, gente. Ai, tá cagado os olhos. Deixa eu ver se os olhos tá cagado, melado, remelado. Tá não. Levantei já, pessoal, só lavei o rosto, mas não lavei, sabe, aquele rosto direito. Eu nem passei ainda o shampoo neutro que eu lavo o cabelo. Ô, cabelo! Eu tô doida, gente. É ansiedade que eu lavo o rosto, não. Só passei sabonete mesmo, só pra poder cuidar ali das coisas, qual o café. Vocês já viram aí, né, que eu coei o café. O tempo hoje, será que vai fazer sol? Espero que faça, né? Eu vim aqui para a claridade, né, porque eu falei, eu não vou ligar agora a minha gambiarra, não, que eu faço de ring light, não. Porque, gente, vai dar 6 horas da manhã ainda. Hoje é sábado. É, eu já sabia em alguns dias que eu fui... Eu tô procurando emprego. Todo mundo, né, que assiste aqui no canal sabe que eu sempre falo, ah, tô estudando pra isso, tô colocando currículo. Aqui não é fácil emprego, ainda mais quando chega na idade, né, gente, acima dos 30, 35 anos, por aí vai. Pra achar emprego é difícil. Se pra quem é mais novo já é, imagina pra quem é mais, né? E se cidade grande, às vezes, dependendo do emprego, tem que ter pistola, imagina cidade assim do interior, 20 mil habitantes. Quem mora em cidadezinha pequena sabe. Se você tem amizade com pessoas grandes, você consegue conhecer alguém que conhece aquela pessoa grande, né? O chamado pistolão, que é aquela pessoa que tem mais moral, né, em determinado serviço, vai arrumar para você. Como, gente, eu não tenho essas amizades de pistolão, eu tenho que ficar mesmo correndo atrás, eu uso até a palavra mendigando, é, às vezes gasto, né, gastando dinheiro, imprimindo isso, imprimindo aquilo, currículo, e nada até agora. Só que aqui na minha cidade, eu já trabalhei em alguns comércios, né, de roupa, essa roupa, calçada também já trabalhei. O salário da maioria não é bom, né, mas muita gente trabalha porque, pra não ficar parado, né. Já tive algumas oportunidades de ganhar 500, sabe, 600, só que pra mim 500, 600 é pouco, gente. Pra mim ficar o dia todo fora de casa, abandonar minhas coisas aqui pra ir, é pouco. Não tô passando fome ainda pra me abandonar e pra ganhar esse valor, né? Mas como eu tinha uma proposta boa, né, melhor do que essas que algumas pessoas já me ofereciam, eu vou estar assim pegando, gente, agora. É temporário? É temporário. Pode ser 2, 3 meses, entendeu? Que vou estar pegando, mas o valor é bom,
É final de ano, tá chegando aí, a gente precisa comprar, né, uma roupinha melhor pra família, fazer uma unha, uma sobrancelha, né? Essas coisinhas que o ser humano precisa, principalmente quem é mulher e que tá nesperiquitada. Meu marido faz o que pode, né, por mim, pra minha filha, pela família aqui. Só que às vezes a gente não consegue, né? Então, por isso que tem que estar todo mundo trabalhando de um lado, porque um vai ajudando, né, pagando a despesa ali, e acaba assim, todo mundo vai se ajeitando conforme, né, as necessidades. Então, eu vou sim, tá indo fazer o teste nesse lugar. E não vou falar ainda pra vocês nesse vídeo, vou falar no outro, que lugar é esse, eu vou dizer como foi que eu achei, porque eu tô indo hoje. Primeiro de hoje vai ser o dia do treinamento lá, dizer como é as coisas, como é que funciona tudo. Não vou mostrar pra vocês, gente, eu posso até filmar o caminho, mas não vou mostrar a privacidade, gente. A gente não pode estar se invadindo o espaço do outro. Eu mesmo não tenho costume, acho que eu já filmei umas 2 ou 3 vezes. Ambiente que eu já trabalhei, já, mas não pessoas, sabe? Essas coisas, porque eu sei que nem todo mundo gosta de estar aparecendo, nem gosta que mostre seus ambientes, né, gente? Porque aqui, a blogueira do lar sou eu, né? A que filma suas coisas sou eu. Então, nem tudo eu posso estar se invadindo ao outro. Vocês veem que quando eu vou para casa dos meus familiares, eu não fico lá filmando eles, as coisas, eu vou filmando o que posso, porque eles também não gostam, entendeu? De aparecer. Então, a gente tem que respeitar, e eu não vou lá invadir, que não tô falando pra estar filmando lá o ambiente, né? O espaço lá onde eu vou estar assim trabalhando. É comércio, né? Já, acho que já deu pra vocês entenderem, mas é um comércio diferente do que eu já trabalhei. Já trabalhei em loja de calçado, loja de fardamento, loja de roupas, né? De vestimentos assim. Vestimenta, gente, normal, de festa, tanto diária, mas desse tipo, assim, de comércio vai ser a primeira vez. Então, é uma experiência nova e eu tô se mostrando tudo pra você. Então, vou tentar resumir hoje, durante esse vlog, como foi o meu dia, que hora que eu vou chegar, que eu não sei se hoje eu vou ficar o dia todo, como é que é. Então, vou parar de blá, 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 porque já, gente, já falta 15 para 6. Vou tomar banho, que eu não sei se eu vou lavar o cabelo ou se eu vou dar um jeito nesse rabo aqui de cavalo. Vou tomar um cafezinho também, adiantar algumas coisas aqui, porque eu não sei que hora que vai ser meu horário de almoço. Então, continue quem tá orando, que manda mensagem pra mim, que tá torcendo aí, que tudo vai dar certo em nome de Jesus, tá bom? E uma coisa que eu vou repetir pra vocês: tá planejando algo ou alguma proposta, alguma coisa, só conte depois, gente. Não conte lá. Não tô falando só pra quem grava conteúdo, não. Pra também na sua vida aí, em amizade, em parente. Ah, mas é meu parente. Gente, né? É melhor falar depois que as coisas acontecem. Porque é que nem eu já falei no outro vídeo. Às vezes eu e meu esposo já contamos as coisas que antes da hora e não dava certo, né? Então fica aí a dica pra vocês. Ó, boquinha. Eu acabei de sair do banheiro, ó. Tô com o cabelo aqui molhado, que eu lavei. Quando ia desse jeito, né? Aí agora eu vou vestir a minha roupa, pessoal. Vou vestir a minha roupa. E vocês não sabem o que aconteceu. Inclusive, nem gravei tomando café. Meu café da manhã foi. Eu comi pão de sal, né? É o que a gente chama pão de sal, pão comum. Aquele, o pão francês que muita gente chama em outros lugares. Enfim. Eu comi ele sem manteiga, sem nada. Quando eu tô assim com ansiedade, eu não gosto de tá botando muita coisa, não, porque senão faz a minha barriga desandar. Gente, antes de eu começar a tomar café, depois que eu falei ali com vocês que, né, que eu ia hoje o processo todo, me deu uma dor de barriga. Quando eu fui no banheiro, gente, eu fiz número 2. Quase que diarreia, verde, verde, verde. Isso só acontece, gente, de eu fazer o número 2, verde, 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 se eu tiver com muita ansiedade. Só que eu vou ser sincero pra vocês, eu não tô com aquelas ansiedades. Lógico que eu tô com aquela assim, pedindo a Deus, né, pra abrir a mente, o que for passado lá pra mim no serviço que eu vou estar fazendo, seja tranquilo, só isso. Mas não tô com aquela coisa que nem das outras vezes que eu ia trabalhar, que eu já saí no primeiro dia. Não tô, gente, eu não sei o que que tá acontecendo. Meu marido tá dizendo que eu tô falando, bom, eu sei quando eu tô muito ansiosa, eu não tô. Eu só fiquei chateada que ele não me falou a hora certa, mas foi até bom ter acordado antes da hora. Ele falou que é 9 pra mim ir, e aí eu levantei cedo pra ajeitar aqui as coisinhas, mas dona de casa assim, né? Gosto de sair e deixar tudo nos conformes. Agora eu vou trocar de roupa, né? Porque eu ainda tô aqui, ó, de toalha. Vou vestir a roupa aqui ligeiro,
pra soltar esse cabelo. Eu queria fazer um rabo de cavalo, mas rabo de cavalo assim molhado, gente, apesar de que eu fiz muito. Mas depois pode ficar assim um cheirinho, né? Porque fica aí ajuntando tudo. Eu vou botar uma passadeirinha assim pra ficar light. Deixa eu ir agora, gente, parar de blá blá blá. Deixa eu olhar aqui as horas. São 8h19 já. Então vou sair daqui de casa umas 10 para 9, que é pertinho daqui de casa. Vamos embora. Close your eyes for a minute. Close your eyes for a second. I won't change my mind. What is getting deep now? What is getting deep now? Follow me around. Cheguei, meu povo. Cheguei hoje, por ser sábado, né? Eu trabalho até meio-dia. Aí peguei lá as manhas do lugar, graças a Deus. Assim, gente, é questão de tempo, né? Eu vi que não vai ser difícil. Não é difícil, não é difícil. Mas, você sabe, né? Vai mexer com dinheiro, vai mexer com saber ali. Eu agora vou estudar, né? Sobre esse mundo, esse animal, porque lá vende todos os tipos, né? De ração. Tudo, então eu tenho que estar por dentro, saber, porque chega um cliente, né, que tem um animalzinho, não sabe ainda o que dá para animalzinho, eu tenho que estar sabendo, né, gente? Isso aí para mim que vai ser ainda a parte assim difícil, eu tenho que aprender essas coisinhas. Mas graças a Deus hoje foi bom, né, o dia, o primeiro dia de trabalho, e que Deus abençoe aí, que essa semana aí seja uma semana que o meu QI seja alto e eu possa consumir, né, consumir tudo lá no meu trabalho. Olha a bagunça que tá aqui, já almoçamos. Agora eu vou ali rapidinho no mercado com os meninos comprar algumas coisas pra gente estar sem passar na semana, porque amanhã não dá pra mim ir, né? E aí, quando eu vim, ou eu ou que se a gente acaba assim, vamos, né? Uma das duas, é, lavar esses pratos. Arroz, vai pegar arroz. Arroz, mãe, a gente vai botar um arroz branco. Feijão, Benjamin. Feijão. Tá vendo o que agora, Benjamin? Bora macarrão. Macarrão? Macarrão. Tô vendo aqui o óleo e o molho. Deixa eu levar. Não, Benjamin, se eu peguei dois carros, eu não tô fazendo nada, não. Ó, Benjamin, diga por que que tá rosa. Não sei. Quero ver se você acerta. Leva! Não, aqui. É de fazer sorvete. Não vou levar, não, que eu não vou fazer, não, Benjamin. Puxa. Pega aí, Frodo. Fro. Cheira. Fro, não, esse aqui, ó. Fro. Gosto. Copa desse. Ok, esse. Não, pra não cair. Esse azul. Colorido. Só vou pegar dois. Não, só vou pegar três. Copa, só copa. Dois. Dois não. Cheira, eu peguei o azul. Deixa me pegue. Agora vou pegar esse banco. Não, deixa eu ver o verde. Copa esse tudo. Segura aqui, a mamãe pegar. Ah, pode.
Opa! E banhozinho já tomado. Graças a Deus coloquei essa blusa aqui. Porque eu achei que minha irmã ia vir me buscar, né? Encontrei ela na virando aqui na esquina do café, que veio buscar uma geladeira com minha outra, né? Meu cunhado, enfim, minha sobrinha. E ela falou assim, eu vou te buscar de carro. E aí eu fiquei aqui, tomei banho rapidinho, fiquei aguardando. Ela veio me buscar? Não. Aí o que é que eu fiz? Fui no mercado comprar algumas coisinhas, gente, com R$100. Comprei. Eu vou mostrar pra vocês o que é que eu comprei, gente. Misericórdia. Eu fico assim vendo, né, alguns vídeos. Eu vejo algumas pessoas gravando conteúdos, dizendo assim, minha comprinha do mês, né, com R$200. Eu acho que não é nada do mês, né, gente? Eu acho que essa pessoa deve comprar alguma coisinha assim, gatinho pingado. Porque eu, quando eu faço vídeo dizendo, pessoal, eu comprei com R$500. Tem vídeos meus aí, acho que de uns 4, mais ou menos mês atrás, 5, não sei. Que eu fiz uma compra assim, se eu não me engano, foi 500 ou foi 500 e pouco reais. Mas, gente, graças a Deus, que Deus abençoou. E apareceu, né, uns pingadinhos de dinheiro, né? Que a gente nunca ficou de braço cruzado. Meu esposo, né, pode estar desembreado do que for. Ele corre atrás de um bico ali, um bico cai, vai correndo, né? Porque quem tem família, quem é solteiro, né, precisa. Imagine quem tem família. Enfim, meu esposo foi... eu botando na minha esposa. Fui, comprei, mas eu comprei outras coisinhas por fora, né? Aí eu vejo a pessoa dizendo assim, fiz as compras com 200, R$300. Eu fico, como? Eu fico besta. Em que mundo que eu tô? O que é que eu não consigo? Gente, hoje eu andei mais de 4 supermercados. Lógico que aqui é mercados pequenos na minha cidade. E não consegui comprar o que tinha na lista. Não tinha muita coisa não, né, gente? Mas tinha assim um básico pra mim estar passando essa semana. E não deu. Então vou vir agora pra mostrar pra vocês a reposição. Que vai estar faltando alguns itens. Depois eu vou ver com meu esposo ali se sobrou mais alguma coisinha. Pra mim estar comprando mais alguma coisa, né? Pra semana aqui, né? Pra gente estar passando essa semana. Deixa eu virar aqui pra vocês verem. Aqui, ó, pessoal, tá duas notas. Não sei o dia que vocês vão ver esse vídeo. Aqui, ó, 7 dos 10. Duas notas. Aqui, ó, valores aqui, aqui também, e outros itens aqui que foi nesses negócios, nesses mercados que não tem as notinhas, né? Quem mora no interior sabe que nem todo mundo dá a notinha, né? Mas, gente, eu tô aqui abismada como é que hoje tá tão difícil, né, sobreviver. Porque eu fico besta, que nem eu falei pra vocês nesses vídeos que o povo bota, acompanhando as compras com 200, R$300. Eu quero saber aonde é esse mundo que estão conseguindo, porque aqui... Não, onde eu moro não consegue, não. Gente, isso aqui, ó. Deixa eu vir pra cá, vocês verem o ângulo. Olá, vocês ouviram meu marido falando. O que, amor? Não fala pra mim que eu vou atrás, até de pé. Olha, tá vendo? Saber onde é, porque isso aqui, gente, R$100. E tá faltando. A gente foi comprar os... Eu fui comprar os itens pra estar passando a semana. E eu vou falar agora pra vocês, ó. Pegamos... Foi até minha esposa que pegou, que os meninos gostam, que é o da como é? Yakisoba. Sim. Aí pegou dois, ó, da Missini. E o de lá é o da Vitarella normal de frango, né? Esse aqui é o yakisoba tradicional. Aí peguei um óleo, que eu fiquei até danada depois por conta desse óleo, porque eu paguei em um supermercado 6 e pouco. E eu não tinha visto o preço no outro. Passei, assim, pesquisando as coisas, não vi. Quando eu cheguei de novo, que eu fui pegar outro item nesse outro, tava lá 5,85 ou foi 5,95? Ou seja, eu paguei, acho que foi quase 70 centavos a mais. Mas pra mim é dinheiro, gente. Se você pegar 70 de um, 70 de outro, é dinheiro, não é isso? Então eu peguei esse óleo aqui, Lisa. Que foi 6. Foi 6 e quanto? 6,39, mas vou deixar passando na tela. Aí 2 quilos de arroz da Tio João, o branco. 1 quilo de feijão. Não é ruim esse feijão, mas eu me arrependi de pegar nesse lugar, porque eu achei 45 centavos no outro, também mais barato, depois que eu vi. Dessa marca aqui que eu nunca... Como é? LMV. Aí peguei vários suquinhos aqui, gente. Tang, Fresh, de valores, de sabores diferentes, cada um foi R$1. Peguei esse nesse café aqui, tradição, forte, foi R$4,45. Dois molhos, molho pronto, né, tradicional da marca Julieta. Um pó de café da Lavoura, não gosto muito desse não, mas na somatória o que dava pra trazer. Peguei uma margarina zero lactose de Kissela, 250 gramas. Um cotonete, dessa marca aqui, Tops. Dois pacotes de macarrão da Petian.
Aí dois sabonetes da Fro IP, um de Gardenia Argan e o outro de Rosas Branca e Avelã, dois creme dental da Sorriso, um detergente da Zabe, esse aqui é o Clean, e uma água sanitária da Teiu. E, gente, que não tá aqui, foi uma batata, né? Batata frita, batatinha frita, esse pacotinho, e duas latinhas de refrigerante, de coca. Pois é, pessoal, vocês viram aí, né? A quantidade imensa, né? Para Deus contrário disso. Mas louvado seja Deus, porque conseguimos ainda comprar esses itens, né? Tanta gente aí hoje mesmo encontrei. Foi em dois, foi. Um dos maiores e o outro que é um pequeno. Pessoas lá dentro, né? Pedindo para inteirar, para poder comprar o alimento, para vocês verem. E a gente, né? Tem que dar graças a Deus, mesmo com a quantidade, né? O valor pequeno que a gente consegue, a gente ainda tá comprando. E quem, né? Não tem aí, que Deus possa estar assim, né? Abrindo as portas para todo mundo, que Deus possa estar assim, entrando com providência, né? O alimento aí para todos os lares. Eu vou encerrar o vlog de hoje por aqui, pessoal, porque eu ainda vou ali dar uma ajeitadinha nas coisas, dar uma organizada, porque amanhã é 8 de outubro e amanhã é um dia, né? Especial. É o dia do meu aniversário. Não sei se eu vou conseguir sair amanhã. Não sei como é que vai ser o dia amanhã. Não tem nada programado aqui. Mas se eu for sair, fazer alguma coisinha, eu vou estar assim gravando a vocês. E se não der pra sair também, né? Eu vou estar assim agradecendo a Deus por mais um ano de vida, né, não, Bê? Tô ficando novinha amanhã, né? Hã? É novinha? Novíssima, né, mãe? Mãe. Gratidão a todos vocês. Muito obrigada também a você que deixou o like. Se você não deixou, vamos lá. Deixa o like. Muito obrigado. Deixe também um comentário que ainda dá tempo. Fiquem todos com Deus. Até o próximo vídeo. Tchau. It's my life.